Boa tarde, galera. Vou mostrar pra vocês uma planta que eu já mostrei em uns vídeos anterior. Eu tava mostrando de duas plantas cada vez. Vou mostrar ela sozinho. A Mentrasto. Aqui era a lavoura de milho, né, quebramos. Aí meu sogro passou a grade. Aí, ó, formou um pastão aqui, ó, de planta aqui para as abelhas. Tem corda de viola, ó. E saiu bastante dela. Eu vejo as mirim, vejo jataí, ápice. Formou uma pastaria aqui de Mentrasto.